rádio pública da cidade do Recife. É a voz do Pina chegando a Passarinho. É a voz do Ibura chegando a Peixinhos. É a comunidade ocupando seu espaço na rádio pública do Recife. Para garantir a voz, as opiniões e a diversidade de ideias que formam nossa gente, a emissora abre espaços na grade para programas independentes. Edital complementar de conteúdo. Com o apoio da sua emissora central de comunicação de Três Carneiros. Se você não conhece, é só acessar pelo nosso site www.radiovozembura.blogspot.com.br. Debates, cultura negra, mulher, música clássica, eletrônica, experimental, forró, hip hop, blues, rock pesado e cultura popular. Muitas são as linhas, tipos e formatos de programas. Com uma ideia na cabeça e o microfone na mão. Uma ideia na cabeça e o microfone na mão. Uma ideia na cabeça e o microfone na mão. Você pode defender a sua bandeira na Rádio Pública do Recife. Olá, boa tarde Brasil, uma ótima quinta-feira aos nossos amigos da nossa comunidade. Está entrando no ar o programa Reflexo Urbano, a voz e o som da comunidade. Um programa especialmente feito para você, diretamente daqui do bairro do Ibura, da cidade do Recife. Meu nome é Marconi Guilherme, na locução até 19 horas. Agora são 14 horas e 2 minutos, saindo dos caixas e do alto-falante Music, com uma seleção de músicas regionais, autorais, nordestinas e seus trabalhos prestados à nossa comunidade. Pare de ir atrás de exclusividades e pesquisas e informações da nossa região metropolitana. E programas, Oração da Família, A Voz Mais Bela Gospel, Ponto de Pregação, A Hora do Ouvinte, Inovação dos Louvores, Mistura Pop, Tecno no Brega, Pregação do Reggae, Forrosear, Adoração no Crepúsculo, A Hora do Samba, Cantinho do Pagode e o Som da Criançada, A Fico com Cristo e Domingo do MPB. Parceiros, União de Moradores, Rede G3 Telecom, A Finge, Imbura Jordão, Rádio Amparo, Rádio Boca da Ilha de Deus, Caranguejo Sá, Real, Perna de Pau, Escolinha de Futebol, Frei Caneca FM 101.5, a rádio pública da cidade do Recife. Então vamos nós ouvir várias vozes em uma só voz, diretamente da Gerência de Rádio e TV da Prefeitura do Recife, do Gabinete de Imprensa Luiz e Silva, Nice Lima, Patrick, Renata Costa, Salatiel Silva e Lina Fernandes, com muita informação para toda a comunidade. No aniversário de 483 anos do Recife, nesta quinta-feira, a gestão municipal inaugurou mais um equipamento de saúde na cidade. A UPinha Vila Raiz, na Várzea, é a 15ª entregue pela atual gestão, com um novo padrão de qualidade. Com um investimento de R$2.800.000, a unidade de saúde da família vai funcionar 24 horas e beneficiar mais de 12 mil pessoas, garantindo a ampliação da cobertura em saúde da família para mais 4 mil pessoas do bairro da Várzea. Construída na Avenida Afonso Olindense, a unidade tem consultórios médicos e odontológicos, salas de espera, de vacina, de coleta de exames, de nebulização e de procedimentos e curativos, além de farmácia. O prefeito Geraldo Júlio destaca a importância da entrega de equipamentos e cuidados básicos à saúde. A 15ª UPinha do Recife, a UPinha que é conhecida como sendo o melhor posto de saúde, unidade de saúde da família do Brasil inteiro, nasceu aqui no Recife e agora a gente já tem 15 em funcionamento. Aqui a UPinha Vila Raiz vai atender a 12 mil pessoas aqui de toda a Várzea, prestando serviços de qualidade, dando as condições de trabalho para os profissionais de saúde poderem fazer bem o seu trabalho. Então a gente está muito feliz com essa inauguração
tudo está bem montado, está bonito, a comunidade está muito feliz aí com mais essa inauguração aqui na base. A área de atendimento da UPinha Vila Raiz conta agora com 3 equipes de atenção básica, compostas por médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e agentes comunitários de saúde, além de 2 equipes de saúde bucal com cirurgiões dentistas e auxiliares de saúde bucal. Também vão atuar na nova unidade uma equipe formada por fisioterapeuta, nutricionista, fonoaudiólogo, assistentes sociais e terapeutas ocupacionais. Ana Sofia Costa, diretora executiva da atenção básica, detalha os horários de funcionamento da unidade. São 3 equipes de saúde da família que vão dar essa assistência durante o dia, de 7 horas da manhã e 7 horas da noite. Durante a noite, feriados, a gente também funciona, é uma unidade que vai funcionar 24 horas para dar atendimento às urgências de atenção básica, também da área do entorno aqui da UPinha. Eliane Maria é moradora da Vila Raiz, estava bastante feliz com a construção da unidade, que foi uma conquista dos moradores. Representa tudo, porque foi uma luta muito anos. A gente tinha que sair andando para o posto da Caxangá. Sair para a comunidade do bairro da Várzea representa tudo. E principalmente a Vila Raiz, que foi uma luta muito grande. A inauguração da UPinha Vila Raiz foi palco também para a celebração oficial do aniversário de 483 anos do Recife. No local, houve o corte do bolo e a distribuição de 3.000... Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz de Três Carneiro, a Rádio Voz de Três Carneiro, a Rádio Voz de Umbura, programa Reflexo Urbano, a voz e o som da comunidade. E sem aí, vamos aí ouvir o som do gueto, né? Com muita informação e muito mais, daqui a pouquinho estaremos de volta aí e vamos com o som do gueto. Observando a situação, uma carraspana na putrefação. A lama chega até o meio da canela. O mangue tá afundando e não nos dá mais trela. Cheira sangue, quando o gatilho é tão frio, quanto quem tá na mira, o morto depois certeiro se foi. O sol é de aço, a bala escaldante, tem gente que é como barro, que ao toque de uma se quebra, outros não, ainda conseguem abrir os olhos e no outro dia assistir TV. Mas comigo é certeiro, meu irmão, não encosta em mim, que hoje eu não tô pra conversar. Seus olhos estão em brasa, fumaça, nossa calma não, calma. As balas já não mais atendem ao gatilho, já não mais atendem ao gatilho e já não mais atendem. Porque é de tiro certeiro, como bala que já cheira sangue, quando o gatilho é tão frio. Quanto que tá na mira, o morto depois certeiro se foi. Conseguem abrir os olhos e no outro dia assistir TV. Mas comigo é certeiro, meu irmão, não encosta em mim, que hoje eu não tô pra conversar.
Nossa cama não, já ouvi, calma. As balas já não mais atendem ao gatilho, já não mais atendem ao gatilho e já não mais atendem. sair daqui pra me organizar. Posso sair daqui pra desorganizar. Posso sair daqui pra me organizar. Posso sair daqui pra desorganizar. Da lama ao caos, do caos à lama. Um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama. Um homem roubado nunca se engana. Queimou a lama do rio. Eu vi um chié andando devagar e um maratu pra lá e pra cá. E um caranguejo andando pro sul. Saiu do mangue e virou gabiru. O Josué nunca vi tamanha desgraça. Quanto mais miséria tem, mais urubu ameaça. Peguei um balaio, fui na feira roubar tomate e cebolinha. Passando uma véia, pegou a minha cenoura. Aê minha véia, deixa a cenoura aqui. Com a barriga vazia, não consigo dormir. E com o bucho mais cheio, comecei a pensar que eu me organizando posso desorganizar. Que eu desorganizando posso me organizar. Que eu me organizando posso desorganizar. Da lama ao caos, do caos à lama. Um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama. Um homem roubado nunca se engana.
passando uma véia pegou a minha cenoura. Aê minha véia, deixa a cenoura aqui. Com a barriga vazia, não consigo dormir. E com o bucho mais cheio, comecei a pensar que eu me organizando posso desorganizar. Que eu desorganizando posso me organizar. Que eu me organizando posso desorganizar. Nunca se enganar. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Roubado nunca se enganar. Chegar na roda, meu irmão. A responsabilidade de tocar o seu bandeira é a responsabilidade de você manter primeiro. Por isso chegou a hora dessa roda começar. Samba pra coxa da pesada, vamos todos celebrar. Nossa Senhora marcada, é da pesada. Samba, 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 samba. Se meteu antes de chegar na roda, meu irmão. A responsabilidade de tocar o seu pandeiro é a responsabilidade de você manter-se inteiro. A responsabilidade de tocar o seu pandeiro é a de você manter-se inteiro. Por isso chegou a hora dessa roda começar. Suba na costa da pesada, vamos todos celebrar. Cerebral, é assim que tem que ser, maioral. É assim que é, muda a cabeça e um foguete no pé. Samba na costa, senhora macada, é da pesada. Samba, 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 samba. Samba, samba, samba.
Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz Três Carneiros, a Rádio Voz de Ungura, a Rádio Voz Três Carneiros. É isso aí, a gente acaba de ouvir aí Chico Sainz, da São Zumbi aí. Chico Sainz aí, Alamo Caos, também, Homem no Caso Se Engana. E também aí rolou a instrumental e Macusa, né? Samba Macusa. Isso aí, a gente vai aí, informação aqui, aqui no grupo de comunicação da rádio, né? Grupo da Rádio Voz dos Carneiros. Tem aqui Jéssica, mandando aqui informe para dar toda a comunidade. Tem uma vaga aí, para o quarto ano. Uma vaga para o quarto ano. Aonde? Na escola Antônio Vieira de Melo. Está localizada aí no Zumbi Pacheco, terminal de ônibus ali, próximo ao terminal de ônibus. E também aí uma vaga aí na educação infantil, né? Vagas, né? Isso. A educação infantil, e são para as crianças de 4 a 5 anos, todos pela manhã. Aí vai ter aí vaga aí pra rapaziada da escola Antônio Vieira de Melo. Fica ali, no Zumbi Pacheco, aqui, próximo, aqui a Três Carneiros, ao lado. Zumbi Pacheco, onde separa aí Recife e Jaboatão. É isso aí, queria mandar um salve aí pra comunidade. E o som tá demais. E a gente vai de música e muito mais. Informações de vagas. Amanhã tem mais vaga de emprego aí pra rapaziada aí que precisa aí, tá precisando de emprego. Emprego tem, só tem pessoas qualificadas. Deparei também com um jovem hoje dizendo, não tem vaga aí na rádio pra gente fazer um programa. Eu disse, tem sim. Você traz pra rádio aqui o seu, sua gravação de 1 hora, o seu roteiro. Se seu roteiro bater com o perfil da rádio, a gente abre 1 hora aqui de programa. Pode até lhe ajudar. Tem um jovem aqui interessado. Mas eu disse aí, é um compromisso, né? Porque é um programa voluntário. Se quiser, a gente abre o espaço. É isso aí. Abre espaço aí na grade de programação aí da Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz Três Carneiros, aqui na Associação de Rádio Comunitárias, da RMR. Isso aí. A gente vai aí de música para mais informações daqui a pouco e muito mais. Vamos nessa, ouvir o som do gueto. Gangsta Boogie. Yeah. Gangsta Boogie. Vamos. Gangsta Boogie. Legal. Gangsta Boogie. Gangsta Boogie. Essa é a banda Buginar, baby. Uma banda fã. Mas o melhor que eu pude fazer, se é só me dizer, tiver que ser, tudo tem que ser saber. Fiz um boogie pra você, baby. Fiz um boogie pra você entender. Mas se você não vem, olha pra ela. você não vem. mas se você não vem, Você não vem. mas se você não vem, Você não vem. você não vem. Você não vem. Bola um companheiro mais que dia de cão. Nessa porra sei não, que o seu tudo precisa. Aquela filha de uma roubou minha brisa. O senhor me atacou, ó, o laço agora é nó. Eu me sinto pior, meu tudo, meu mal-estar, meu caos particular. Mente já confusa, a menor me acusa. O que o malandro não usa e nem diz. Jura de revolta, fiz uma cruz de giz. Olha pra ela, que um dia fui, já não sou um exemplo. Foi mal, desgaste natural desse tempo. Eu sei de manhã, afônico, insônia é pânico. Além do normal, meu mal, crônico, longe do lar. Luto nas ruas, lá nas zonas do ar. Tô a 72, minha cena briga e briga da oposição. Uma luta ladrão, gente nossa me grita, ouvir vozes aflitas. Tenho que ir, pelo amor, pelo web, me multiplicar. Não me
prego, crioulo, sou zica. Porque a cena é o tio, tento me manter alto. Falei pra ela, comprei sapato de salto, te trouxe colar. Não pergunte nem digo de onde vem buscar nessa noite, ó. Mas se você não vem, você não vem. Se você não vem, você não vem. Mas se você não vem, você não vem. Mas se você não meu parceiro Lino Cris, sou eu. Não vem, se você não vem, se você não vem, você não vem, você não vem, você não vem, ai, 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 você não vem, você não vem. Se você não vem, não tem porquê. Você não vem, olha pra ela. Eu nasci no dia 22 de abril de 1970 no Hospital Municipal da Liberdade. Nasci na Liberdade. Foi. Vem nas palmas. Vem nas palmas. Vamos, vem com calma. Tempo de solidão, vem pra São Paulo. Vem pra São Paulo, vem pra São Paulo. Vem pra São Paulo. Meu parceiro Lino Cris. Sozinho na multidão, vou voar à noite São Paulo. Vamos, não me convidam. Vou voar à noite São Paulo. Legal. No coração, vou à noite São Paulo. Ser feliz eu tenho que pensar. Uma ligação decide. Envolvidos nesse crime por prazer. É sempre assim. Eu não sou santo. Nunca fui. Só queria estar com você. Você sabe que sozinho na multidão vou à noite São Paulo. Vamos, não me convidou. Vou à noite São Paulo. Vamos, lindo no coração. Falei pra ela. Respirando o seu perfume. O que acontece? Tão feliz com seus amigos, não gostei. É só amigo, não pega nada, mano. Você na sua brisa e eu com meu rancor. Eu falei pra ela, eu te proponho, eu já disse secreto, a casa do meu sonho, Matriz o meu lugar, a isla onde você poderia nadar. Sem lenda, sem vento, eu tentei te levar. Eu ponho uma trilha, te ponho no trilho. Te pego, eu te faço um filho, eu te daria o céu, meu bem. Se você merecesse, eu te desse dia desse, chuvoso de outono. Posso ser seu macho e ser seu dono. Eu posso ser o que você quiser. Guarda-costas, eu sou gangster. Aí sim, aí é vida e zoada. O coração do seu malandro não aguenta, então pelo amor, nem tenta, moro. Ou não, tenha dó, vamos. Meu filho, Capão Redondo, Zona Sul. 011 é São Chamar. Marginal Pinheiros à esquerda. Monte João Dias. Vazio na multidão, boa noite São Paulo. Não me convidou pra festa. Desce a bugina, diga oi no coração. Boa noite São Paulo. Respirando o seu perfume. Acontece. Tão feliz com seus amigos, não você. Já falei pra você, nada a ver, irmão. Você na sua vida e eu com meu rancor. Meu Deus do céu! Quem conta seus males explode, é assim mesmo. Está extravasado, exorcizar. Vamos, diga, vamos. Boa noite, São Paulo. Boa noite, São Paulo. Legal. Essa é a Boogie Night na máquina. Batata Fome. 2018.
Eu falei pra ela. O negócio é o seguinte. Falei pra ela. Sim, não, dessa vez não. De bar em bar, decorando o balcão. Mas dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Aprendi a amar, sofro desde então. Mas dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Se você pensa que vai fazer de mim um cão, se você vez vai dessa vez não. Não, dessa vez não. Falei várias vezes, mano. Não, ninguém, não. Na noite sem luz, sem direção. Vai dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Eu só sei que eu orei, caí em tentação. Mas dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Se você pensa que vai fazer de mim um cão, seu lucidez vai dessa vez não. Não, não. Não, dessa vez não. Eu falei pra ela. Eu dancei na sua mão, mas dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Fui taxativo. Ai. Errei sim, não tive perdão, me fez dessa prisão, mas dessa vez não. Não, dessa vez não. Você chamou olhado em seus deslizes, guerras, paixões e inquisição. Essa cicatriz serve de lição. Eu fui aprendiz dessa vez não. Não, dessa vez não. Lino, louco poeta que sou por emoção. Eu desorientei, perdi noção. Dessa vez não, dessa vez não, dessa vez. Curvas mortais, entrei na contramão. Venci, saquei trás, mas dessa vez não. Eu falei pra ela. Não, dessa vez não. Não. Eis a visão sem laser, escuta da sua estupidez, mas dessa vez não. Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz Três Carneiros, a Rádio Voz do Imbura, a Rádio Voz Três Carneiros. É isso aí, a gente acaba de ouvir aí Bug Naipe, Racionais MC, Mano Brown aí, Bug Naipe, música nova. Isso aí, a gente tá aí também. Se você pensa em ter aí o seu material de gravar sua música, você pode estar entregando a gente aqui o seu CD, o seu material. A gente está divulgando o seu CD aqui na rádio. Você pode agendar também uma visita ligando para o 986799010. Você vai estar agendando, conhecendo nossos bastidores da rádio Voz Três Carneiros e vai estar acessando aqui nos nossos computadores. E também conhecendo a livraria comunitária. Isso aí tudo gratuito. Você também pode pegar declarações aqui para Bolsa Família, abrir conta de banco, conhecer empresa, né? Então qualquer cartório reconhece o CNPJ da rádio, né? E vai vir aqui e pegar gratuitamente, de graça. Não cobramos nada. Damos de graça mesmo, tudo grátis. Aqui na rádio Voz Três Carneiros. Ele fica aqui situado na rua Ibiraci, no número 164, em cima do Mercado Público, Três Carneiros Alto. Isso aí. E a gente vai aí dar mais música aí pra nós. Pra gente ouvir música. Quem ouve música, ao espanta, né?
Então a gente vai de música e voltamos já já. Vamos aí com o som do gueto. O som do gueto. Sempre falando que fica louco é o que liga, é esquema X. Mas andar com você é esquema E. Você só dá a maior e não tem proceder. Não se controla, deixa a droga lhe consumir. Fumando como dragão, dando risada à toa, gritando pra todo mundo. Não se contenta apenas em tirar uma onda. Estala o olho, fala alto, dando a maior goela. No tribunal da área você está no BO. Roubou casas vizinhas para comprar o pó. Deu chapéu naquele cara, ele é dedo mole. Está na sua captura, na neurose. Você vacila demais, aonde vai deixar brecha. Quer ser muito esperto, não passa de um trouxa. Tretando em todo lugar e de se garantir. Se liga, cara, um dia a casa vai cair. Acorde, cara, acorde, cara. Ei, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Você na parada só quer cheirar e fazer graça. Acorde, cara, acorde, cara. Ei, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Você na parada só quer cheirar e fazer graça. Não me diga que não quer saber se estou falando a real. Você me diz que não está nem aí. Diz que sua família se preocupa mais. Você já nem se lembra quem são seus pais. Eu te dou o toque certo e você não se importa. Pra mim você é um estúpido na boca, que não enxerga um palmo à frente do nariz. Um verdadeiro idiota, repetido me diz que na vida não tem nada a perder. Porra, cara, o que acontece com você se sua família ainda te adora? Sua mãe por você todo dia reza e chora. O seu pai está à sua espera, a fim de ter com você uma conversa sincera. De pai pro seu querido filho, que virou a cabeça de repente sem ter nenhum motivo. Já não tem a confiança de mais ninguém. Acorde, cara, eu falo isso é para o seu bem. Acorde, cara, acorde, cara. Ei, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Você na parada só quer cheirar e fazer graça. Acorde, cara, acorde, cara. Ei, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Você na parada só quer cheirar e fazer graça. Tá tudo errado com você e você não ligando. Seus amigos otários jogados sempre falando que as drogas são uma viagem. Mostrando assim que não tem coragem de enfrentar a vida como ela é. Deixando bem claro ser mais uma neve. De sacudindo, cafungando, aplicando baque. E diz que a maior loucura é o crack. Fugindo da própria culpa e impondo respeito aos amigos mais jovens, caretas, sossegados. Se acham esperto devido à droga que consome. Será que isso é ser um verdadeiro homem? Você sorri, mas a tristeza está em sua face. Sua loucura é evidente, és mais um fantoche. De segunda a segunda você está na balada. Péssima aparência, perdeu a namorada. Tinha vários artigos e hoje não tem nada. Passou tudo no prato, piorou na bocada. Vários caras fodidos na vida. Você é mais um deles sem perspectivas. Iniciais do seu futuro são seu ser. Caixão ou cadeia, talvez não dê pra escolher. Você se humilha, não se valoriza. Se autodestrói, se ridiculariza. Caras como você são alvos prediletos, que
que a polícia enquadra pra bode expiatório, para mostrar que combatem o tráfico de drogas. Mas com os donos da parada sempre fazem acerto. Você está procurando sua própria desgraça, o pesadelo é real, então acorde, cara. Acorde, cara, acorde, cara. Hey, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Cê na parada só quer cheirar e fazer graça. Acorde, cara, acorde, cara. Hey, acorde, cara, fica esperto. Acorde, cara, acorde, cara. Cê na parada só quer cheirar e fazer graça. Zona norte do Recife, lugar esquecido pelos políticos. Isso é para aquele que desvia a verba, tá ligado? Aquele que humilha o povo. Se não gostou, então escuta aí, cai na rima também. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. A paciência acabou, cansei de ser usado. Não caio mais na conversa de qualquer um safado. Quando precisam de alguém, chegam falando mansinho, fazendo muitas promessas, te enganam bonitinho. Com inocência tu acredita e traça muitos planos, sem medo de arriscar, você investe seus sonhos. Jornada longa e difícil, porém cê não desiste. Só esquecesse um detalhe, a hipocrisia existe. Sua estratégia é mentira pra conseguir o poder. Depois que chegam no topo, esquecem de você. Disputando com os mestres da demagogia, nesse jogo explorada a sua ideologia. Talvez demore um pouquinho para que se acorde, pra perceber que a regra é sempre a lei do mais forte. Então se liga uma cebosa que eu tô de olho. Dessa vez é mais difícil me enrolar de novo. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. Lobo disfarçado em pele de cordeiro, não se engane com sorriso, ele quer mesmo é dinheiro. A pior qualidade que existe de ladrão, pois derruba e sai na rua pra apertar sua mão. Assalto à mão armada é uma grande besteira. A artilharia é mais pesada quando usa caneta. Estudando o sistema, procura as brechas da lei. Se der errado ele encobre, depois tenta outra vez. São eleitos pra tornar a sociedade melhor, mas sua conta bancária prioridade maior. Quando são oposição apontam vários defeitos, mas assumindo o poder cometem os mesmos erros. Uso indevido de bens públicos não é novidade. Nosso governo é capaz de qualquer barbaridade. Cobrir o rumo de uma má administração, essa conta é repassada pra população. O direito do povo é confiscado agora. Inventaram pra isso medida provisória. Será que é isso que você deseja pro futuro? Ficar passivo diante disso é um grande absurdo. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. E agora a bronca eu vou mandando pra quem é responsável. Não adianta cara feia, nem se fingir de otário. Você, nós que fizemos a escolha, quem mandou você votar em qualquer pessoa, mesmo obrigado, a sua vontade foi obedecida. Agora a urna vai mudar o rumo da sua vida. Atitude bem simples que faz a diferença. Se informar se o candidato age com coerência. Saiba que pra mudar não tem nenhuma charada. Não acredite em qualquer coisa, não seja babaca. Não fica ali o que acontece, busque se informar. Conhecimento é munição para quem quer mudar. Um sentimento de esperança puro e verdadeiro reside no coração de cada brasileiro. Ficar parado e reclamando não adianta nada. Correndo atrás do que acredita se começa a virada. Como dizia o poeta, vou repetir pra você. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. O movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. O movimento
movimento hip hop não perdoa ninguém. Vacilou, foi pilantra, cai na rima também. Cai na rima também, tá ligado? Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguento. Chega com os cachorros da mulher, essa mulher arrepia os cabelos e os dedinhos do pé, só sentindo a vibe. É toda poderosa, comanda sua mente, todas as suas horas. Quando você pensa, fugiu a mil utilidades, tá melhor é que tu viu. Ajuda no tempo, guia na tempestade. A mulher de fé e o sentimento é de verdade. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguento. A tonalidade do cinza sumiu, a confusão e chame já não mais fluiu. É nó cego e me pega pelo pé, forte na prosa, verdadeira essa mulher. Abusa do meu tempo, pai, isso não é. É de lascar o sentimento se puder. Corre que dá tempo, investe e tem fé. Aperta o movimento, absorve se quiser. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não que doido acha pouco, investe o que tiver. Acendeu essa brasa, escreveu o que puder. Tacar de noite, expedir as ideias que tiver. Na brisa do mar que te carrega onde estiver. Tu eras caçador e agora é a caça. O papel se inverteu e tu perdeu a massa. A princesa é esperta, tá ligada, tá em casa. Debochado, desganado, espiando aonde passa. Boy, ela é super poderosa. Cai pra dentro e mostra sua obra. Que foi ela? Esse som na mente até umas horas. É bola, vai, vai, quebra, extrapola. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, chega no rebolo, só no arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro, arreta o juízo, vixe, vixe, não aguenta. Não sou nem alta nem baixa, não sou daqui nem de lá. Não tô de um lado pro outro, nem vou de lá nem pra cá. Não sou polida nem rude, mas se tomar atitude na hora que precisar. Faço você se curvar, diante perante o mar. Faço você se animar, quantas palavras frouxas e santas bocas, quantas cabeças ocas e frouxas bocas. Arreta o juízo, vixe, vixe, não aguento. Não fica bole, não. Não fica bole, não. Não fica bole, não. Arreta o juízo, vixe, vixe, não aguento. No arrebento. Não fica bole, não. Essa menina tá por dentro. Arreta o juízo. Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz dos Carneiros, a Rádio Voz dos Carneiros, a Rádio Voz do Embura. E aí acabamos de ouvir aí, Comando Pesado, tem aí Comando Pesado. Também a gente acaba de ouvir aí Comando de MC, a voz de cara. Também não arrete não, e aí não me encabule. Prazer, e as meninas aí do rap aí, minha rap, não arrete, né? Então a gente também tem muita informação para dar, né? A Prefeitura do Recife aqui informa também para dar aí mais influente aí ao trânsito da Avenida Norte, aí próximo ao bairro de Casa Amarela. A Prefeitura do Recife, por meio da Secretaria de
mobilidade e controle urbano, a autarquia, trânsito aí, né? Transporte urbano aí, a CTU realiza aí intervenções viárias aí para melhorar o fluxo da Avenida Norte. E a gente também aí tem a informação dos nossos CDs aí Mandagaroba, né? Você acha aí tem o seu material, manda pra cá. Aí, Mandagaroba. Se você quiser contratar a banda Mandagaroba, é só ligar pro número dele, é o 986-5710-33. Mandagaroba aí, você vai contratar a banda. Também tem Maria Clara, né? Iamã. E também tem aqui o RPMC, o Som do Gueto. É só ligar aí pro 86799010. Também Guerras Urbanas, daqui do R2, da nossa comunidade. E aí tem mais aqui, tem sim. Tem aí Missões, o irmão aí, Missões Edivaldo Fernandes. Também tem aí o seu CD, comunidade. E o número dele é o 988-657-26. Também temos aí João Cristóvão, da nossa comunidade. São CDs evangélicos, louvores. Então João Cristóvão aí tem o número dele. E o número é para contato, o 88646366. É só ligar. Você agenda aí, ligando para cá, para a rádio, para nossa central aqui, para o 86799010. Estará aí entrando em contato com todos e todas. E a gente tem aqui Betânia Silva, mandando boa tarde aí para todos que estão aqui nos acompanhando, assistindo, né? E então a gente vem com muita informação. E aí a vaga aí, né, para o 4º ano, né? O 4º ano aí, vagas para a educação infantil, que são para crianças a partir dos 4 e 5 anos, né, todos pela parte da manhã, estudar aí na escola Antônio Vieira de Melo, fica aí localizado no Zumbi do Pacheco, próximo ao terminal de ônibus aí do Zumbi. Você está precisando estudar, é só ir lá matricular. E se você estiver precisando de declarações, é só vir aqui na rádio e pegar a sua declaração para você estar aí, garantir a sua vaga nessa escola. Chega aqui na rádio e procura aqui o endereço, Rua Ibiraci, no número 164, aqui em cima do Mercado Público, Escaneiro Alto. Estaremos aqui esperando, aguardando você. É isso aí, vamos aí fechar o nosso trabalho aí com música aí. Vai fechar aí com Taíde, DJ1 Taíde, né? Respeito é pra quem tem. E também Sabotagem e Rap Hood, né? Nem tudo está perdido. A gente encerra aí o programa Reflexo Urbano, a voz do som da comunidade. Essas três músicas aí, o som do gueto, né? E aí a gente estamos aqui nos alto-falantes dos caixas da comunidade. E aí a gente sai aqui do ao vivo. E até mais aí. Muita música boa. A gente vai ouvindo aí e escutando, relaxar. E até logo aí. É isso aí. O som do gueto. Força e fé. Não sou lobo, mas sou fera. Rua por aqui impera. Laço ruim, representante, filho da favela. Quero distanciar de quem dá milho, quem dá goela. Se quem for, pisou já era. Tentaram de várias maneiras passar por cima de mim. Viram da pior maneira que não é tão fácil assim. Tentaram várias ciladas pra mim se pá. Acho que até te convidaram pra participar. Agora fica aí pagando um pau pra mim. Saiba que você é o mesmo que corre pra mim. E todos aqueles que querem o mal pra mim. Todo rap serve de inspiração pra mim. Amigo, uso no caminho, já encontrei um monte.
Toda vez que tem espinhos, ele é a fonte. Tipos assim é facinho pra tomar um bonde. De jeito podre, sinto o cheiro de longe. Respeito é pra quem? Pra quem merece. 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 Tem quem acha que eu traí o movimento. Deve ser porque respeito vários segmentos. Alguns até têm raiva de mim. Não fiquem assim, a culpa não é minha, e sim do meu talento. Ouço vozes, mas não vejo bocas. Sinto mau cheiro, mas não vejo carne podre, só moscas. E a missão nunca se finda. Pra quem acha que sou ruim, eu sou pior ainda. O possível é possível, por causa do impossível. É possível ter um som que não seja audível. De cometer grandes erros, todo mundo é passível. Nunca vou achar MC de Araque nenhum incrível. Quero fazer rap, sem nascer de novo. Irmão das aventuras, desventuras do meu povo. Tem muitos amigos como tenho atualmente. Ser respeitado na rua e nascer negro novamente. Respeito é pra quem? Pra quem merece. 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 Pra quem merece. Pra quem merece. Calma, é que eu te peço nesse momento. Dá um tempo, observa o movimento. Os mano de lá pra cá, tudo sem dar um trampo. Os bolsos sem dinheiro, as contas aumentando. Viajando, com a boca cheia de fumaça. Que desgraça, sentado no banco da praça. Que destino, é apenas um menino. E até parece uma chupeta do seu cachimbo. Todo dia, nessa correria, parado no farol chamando a madame de tia. Que alegria, quando completa os 10. Corre na biqueira e compra logo 2 papéis. Da meia hora, pode cronometrar. Com os olhos esbugalhados pro farol vai voltar. Pra uns um nóia, pra outros morto-vivo. Podia ser sua filha, podia ser meu filho. E eu duvido que você não dará para um filho seu chances de se recuperar, regenerar, vida normal voltar. E a tal pedra maldita nunca mais usar. Que Deus ajude, malandro não se ilude. Vai só no sapatinho e demonstra atitude. Uma oração, um salve a Jesus Cristo. O bem venceu o mal, nem tudo está perdido. Nem tudo está perdido, irmãos. Está perdido, irmãos.